o que o futuro nos reserva, né? Essa é a pergunta de US$ 1 milhão, né? Se alguém soubesse responder com bastante propriedade, poderia estar à frente, né? É um ponto, para ficar bem claro para todos, né? De que o que está acontecendo, né? Assim, nós sempre tivemos um mercado que tinha lá a sua concorrência, mas entre nós, profissionais de carne e osso. E aí sim, isso já vinha numa certa mudança, né? Mas o que aconteceu? Grandes estudiosos, pesquisadores, né? Eu sigo um aqui do Brasil, que é o Silvio Neira, que estuda a questão de futuro, eles estão dizendo que nós antecipamos o futuro de 5 a 10 anos. Então, quer dizer, houve toda uma imersão em toda a sociedade de recursos tecnológicos. Isso aí afetou praticamente todas as áreas, né? E o nosso mercado do movimento, do exercício físico, não poderia ficar de fora e também foi comprometido, né? Como que a gente deve avaliar esse paciente e, assim, continuar o tratamento dele? Então, tem os riscos clínicos. O que, que a gente pode observar nesses riscos clínicos? O paciente que tem um valor baixo, né, que a capacidade MET dele é maior, ele já consegue, é um paciente que saiu da UTI, mas ele consegue ir no banheiro sozinho, ele consegue levantar da sala até na cozinha para ir tomar um copo d'água, ele já não sente tantos sintomas, né? Então já não sente tanta dor, já não tem aquele quadro de fraqueza, ele praticamente consegue fazer alguns exercícios sem supervisão, né? Sem o terapeuta ali próximo. Então esse paciente de risco baixo, ele pode ser monitorizado de forma telemedicina, né? Telereabilitação. Trouxe esse quadro chamado de MAS, que é o Mapa de Autoavaliação Sistêmica, onde ele avalia 11 pilares da sua vida, da minha vida, para que eu possa me conhecer. E me conhecendo, eu possa olhar para um futuro, de um ponto A para um ponto B, pensando numa melhora. Por exemplo, se eu observo a minha saúde, gente, isso aqui serve para você profissional e serve para você levar para o seu cliente. Hoje, um personal trainer realmente, ele precisa entrar em outras áreas que lhe competem também, fazendo a gestão do treino do cliente, e não apenas aplicando o treino, ou melhor dizendo, fazendo a gestão dos resultados do cliente. Evitar alimentos ultraprocessados. São aqueles mesmo que a gente vê na prateleira dos supermercados, super coloridos, que nos chamam bem a atenção. Será que aquilo vai fazer bem para o meu intestino? Será? Estão nutrindo qual tipo de bactéria? As boas ou as patógenas? Vejam, aqui eu não estou falando que você nunca mais vai comer isso, porque isso não faz parte das minhas orientações. Isso deve ser uma exceção. Isso não deve ser a base da minha alimentação. Eu não devo comer isso todo dia. No final de semana, uma festa. Agora, se eu como isso todos os dias, você tem que pensar melhor no que você está fazendo com a sua saúde. O que pode ser o nosso grande desafio? O que é o nosso grande desafio nesse momento? É trazer de volta a credibilidade do produto voleibol. Para que essa credibilidade traga de volta os grandes parceiros, né? O número maior de parceiros. Traga de volta as atletas que foram embora do nosso país nessa temporada. Porque enquanto a gente ainda estava com as portas fechadas aqui no nosso país, a Europa começou a abrir as suas portas, os Estados Unidos, embora o mercado do voleibol nos Estados Unidos seja bastante restrito, mas o mercado da Europa, né, e da Ásia no voleibol é um mercado quente e que começou a levar para fora, né, as nossas grandes ídolos, as nossas grandes atletas, né? Então esse é um dos grandes desafios desse momento de final de pandemia. Esse é um momento onde o voleibol tem que retomar a visibilidade, né, e a transmissão nos jogos da televisão, que nós perdemos isso nessa última temporada 2021 pelo fato de não conseguirmos dar continuidade à tabela proposta. Vamos falar um pouco sobre empreender. Né? O que é esse ato, esse hábito de estar tentando transformar o mundo? O conceito de empreendedorismo é a capacidade que uma pessoa tem de identificar problemas e oportunidades, desenvolver soluções e,
principalmente investir recursos na criação de algo positivo para a sociedade. Para mim, eu trago muito que empreendedorismo e empreender nada mais é que gerar soluções para problemas. Então, é você olhar um problema e ver potenciais soluções, depois ofertá-las no mercado. Entregar para o seu consumidor, validar se a sua solução ela é boa o bastante e que ela vale o que você está cobrando dele. Isso é a lógica de você estar empreendendo. Então, uma característica muito importante de empreendedores é você saber olhar para tudo e identificar quais são os problemas, quais são as dores, quais são as ansiedades daquele cliente, o que ele gosta, o que ele não gosta, qual é a forma que ele lida com o mundo. Tudo isso, trabalhando esses conceitos, você consegue empreender de maneira mais, com maior... Uma classe profissional em que, no meu entendimento, sofreu diretamente a influência da pandemia Covid-19 foi a classe de professores. Né? Sobretudo, professores do ensino básico. Né? Por quê? Porque ele foi cerceado o acesso às escolas. Né? Além disso, ele foi atribuído uma função que até então os professores do ensino básico não estavam familiarizados, que eram as aulas remotas. Né? Então, vocês vejam que o cotidiano de um professor, de um profissional da área da educação, né, é diariamente deixar a sua residência, se deslocar ao seu trabalho, que é o ambiente escolar, e ter o seu cotidiano para além do muro de sua residência. É, a gente tem que ampliar um pouco essa ideia de bem-estar, de qualidade de vida, de conceito de saúde. O nosso início de processo de intervenção, né, eu não sei se você trabalha com treinamento personalizado aí para pessoas de 20 a 35 anos, para pessoas acima de 60 anos. O meu público ele é bem variado, né? A gente trabalha com pesquisas nessas diferentes faixas etárias aí também. Mas o principal ponto e eu vou mostrar isso para vocês também em forma de evidências, é melhorar a autonomia da pessoa ali que você está fazendo a intervenção. Tivemos uma série de imagens como essa em nossas próprias salas, em que ambulâncias faziam fila com pacientes graves em busca de um leito hospitalar. Essa cena em particular é uma cena de um hospital de Portugal, mas que retrata uma realidade que aconteceu não só no Brasil, mas em todo o mundo. Aqui. Modelos de negócio que vão faturar absurdamente nos próximos 2 a 5 anos. Modelos de negócio. Aí eu quero trazer aqui um fator bem importante para as academias. As academias low cost vão continuar crescendo muito, principalmente em cidades com menos de 100 mil habitantes, e isso está acontecendo porque, né, um fenômeno está acontecendo da migração da população para o interior, principalmente as pessoas com muito mais dinheiro. Então, essas empresas estão olhando agora não só para as grandes cidades, mas para cidades pequenas, e o pequeno empresário vai ter que se profissionalizar para que a gente possa se manter vivo, ou nós vamos ter aí poucas redes no Brasil tomando conta de uma fatia muito grande do mercado.